Réveillon. E aí a gente não muda. E a gente não muda. E a gente diz, olha, eu vou orar todos os dias. Olá, irmãos e irmãs do meu coração, como é que vocês estão? Tudo bem? Eu espero que sim. Se não tiver, vai ficar em nome do Senhor Jesus. Gente do céu, eu tô ouvindo essa palavra aqui do David Leonardo, que eu coloquei para vocês, tomando meu cafezinho, meu momentinho, né, que eu tiro aqui com Deus e comigo mesmo. Gente, que palavra que falou comigo, tanto no emagrecimento quanto para a vida. Ele falando que a gente sempre arruma desculpas. Gente, eu vou deixar o link aí, se eu esquecer, vocês me cobram, tá? Mas acho que eu mostrei o nome, é só vocês pesquisar, né? O David Leonardo. Vou deixar passando aqui, porque vai que eu esqueço de pôr um link. É o link. Mas, gente, que palavra, viu? Muitas vezes a gente deixa tudo pra última hora. E ele tocou nesse quesito da saúde mesmo. Às vezes a gente deixa tá mal pra poder tomar uma atitude. E ele falando assim, sabe por que que eu não corro? Não gosto de correr, arruma desculpa para não correr, para não fazer exercício e tal, resumindo, porque eu tô com o fôlego bom ainda, eu tô respirando bem. Mas se um dia o médico falar para mim, se você não começar a correr, você vai morrer, eu vou fazer de tudo para mim não morrer, né? Ele é engraçado, ele é bom que ele prega, fala da palavra e ele é divertido também, entendeu? Ele te prende na palavra. Se vocês não conhecem o David Leonardo, pode assistir, gente. Toda segunda-feira tem vídeo pela manhã. Eu gosto muito, sabe? E esse daí eu não tinha visto ainda, tinha deixado atrasado sem ver. Então hoje estou aqui ouvindo. Aí eu não assisti tudo porque eu vou fazendo as coisas e ouvindo, porque eu tenho muita coisa para fazer hoje. Porque eu tenho muita coisa para fazer hoje. Mas eu vim explicar para vocês, gente. Sabe? Não deixa para última hora resolver as coisas, não. Eu tô falando isso para mim mesma. Não deixa chegar ao ponto que eu cheguei. Ficar com mais de 100 quilos. E se você já tá, ainda dá tempo da gente correr atrás, né? De fazer a nossa parte. Porque Deus, ele cuida da gente, mas a gente também tem que fazer a nossa parte, né? A chegar ao ponto que eu cheguei, de ter dor nas pernas, sabe? Cansaço, dor na coluna. A gente sabe que o peso colabora para tudo isso. Tá certo que tem gente magrinha que também é doente, né? Tem doenças. Mas tem coisas igual dor nas pernas, dor nos pés, que fica pior ainda com peso em cima, com certeza. Então, que nós possamos, gente, abrir o olho enquanto é tempo, cuidar da gente enquanto é tempo. Não só nessa área de emagrecimento, do nosso casamento, da nossa vida, da nossa família. Se eles não mudam, vamos mudar a gente, sabe? Porque também a gente não é perfeita. Às vezes a gente fica assim, ah, meu marido não colabora, ele não muda, ele tem isso, ele tem aquilo. Mas você já parou para pensar que você também é cheia de defeito? Precisa mudar? Então comece mudando por você mesma, fazendo sua parte, que eles vão se espelhar em você e vai fazer também, entendeu? Vai ver, nossa, fulano tá mudando. Nada melhor do que o exemplo da gente, né? É igual a gente quer ensinar os filhos, ah, não come tanto isso, não faz tanto aquilo, mas se a gente tá comendo, eles olham e falam, ah, mas ela tá comendo, entendeu? Fica difícil a gente passar algo que a gente não vive. Então, que nós possamos viver para poder passar o exemplo para outras pessoas. Então, eu vou mostrar para vocês como é que tá o dia hoje. O dia tá lindo, gente, mas frio para valer. Se fosse depender de mim, eu queria ficar só assim, ó, só debaixo da cobertinha. Tem até farelinho de pão aqui, ó. Queria ficar só debaixo da cobertinha, mas não pode, né, gente? Minha garrafa de água, vocês estão vendo, ó, sempre do lado. Tô aqui, gente, lutando, viu? Firme e forte. Pode ir devagar? Pode. Mas vai. Vai dar certo. Se a gente vê que não tá dando certo, a gente muda a alimentação, muda as estratégias. Vamos que vamos, gente. Não desista. Esse não é um vídeo de dieta, tá? É um vídeo de tudo junto. Igual vocês me sugeriram. A maioria falou, Cris, grava tudo junto. Então, hoje eu vou mostrar meu dia para vocês. Espero que vocês gostem de acompanhar aí nosso vlog de hoje. Se inscreve, você que não é inscrito. Deixa o like agora. Pra não esquecer, pra ajudar a amiga, porque a amiga é amiga de verdade, a amiga é amiga de verdade, deixa o like no início do vídeo. Já coloquei ali, ó, coloquei no volume, aí assim eu vou escutando e fazendo as coisas, porque eu acordei tarde, gente, com os meninos esses dias agora, eles estão sem aula, ficou uma semana sem aula, né? E tá descansando, então eu tô deixando eles dormir até tarde, tô dormindo até tarde, porque tá muito frio, gente, muito frio mesmo. Tá dando abaixo de 0 grau. Então, tô deixando eles dormir até tarde. E eu também tô aproveitando, porque quero começar a trabalhar, se Deus quiser, logo, logo. Então, a gente vai, né, sair no frio. Então, tô aproveitando. Então, como tá tarde, eu tenho que agir. Senão o marido chega, eu não fiz nada, né? Não tem comida. Gente, eu tô aqui procurando roupão.
Porque eu tô com frio, viu? Gente, achei o roupão, mas não achei a fita. Porque eu uso a fita pra fazer cacho no cabelo. E não sei onde eu enfiei, né? Usei e não sei onde eu guardei. Mas vou mostrar um dia pra vocês como é que tá. Tô aqui com o roupão, mas sem a fita. Se não achar, vou ter que pegar um casaco mesmo, porque tá frio. Gente do céu, eu gosto de roupão, que é melhor pra arrumar a casa, sabe? Como sempre, temos roupa, né? Aqui, eu acho que já tá seca. Se não tiver, eu vou pular fora, né? Pra pegar o sol, mas eu acho que tá. Gente, pra vocês terem noção que tá frio, olha o vidro como é que fica. Isso aqui tudo é frio, ó. Minha caixa de sabão molhou, pus ali pra secar, gente. Mas olha, o dia tá lindo, ó. Ó. Como tá lindo o dia, gente. Eu saí lá fora pra vocês verem. Olha, e não tá ventando muito, mas tá um gelo. Parece, gente, que eu entrei dentro da geladeira, sério. Meu Deus do céu, que frio é esse? Gente do céu, e de madrugada, quando meu marido tá indo trabalhar, dizendo ele que tá muito pior. Dizendo que tá terrível, os carros tá tudo congelado por cima, sabe? Meu Deus do céu, não entendo, porque se tá sol, né, gente, deveria tá quente. Mas não tá não, deixa eu ficar aqui no sol pra ver se esquenta. É, o sol tá quente, só que o frio atrapalha o sol esquentar, entendeu? Mais ou menos isso, não dá pra explicar. Mas tá bonito o dia, ó. Só de tá bonito assim já dá uma animada na gente. Mas não pode ficar aqui fora, porque o frio tá demais. Meu Deus do céu, só sai mesmo por necessidade, viu? Porque tá frio. Então agora bora cuidar, né, gente? Ver essas roupas aqui, ver se tá seca, se não tá. Se tiver seca eu já guardo. Se não tiver eu já meto aqui no sol pra tomar um solzinho. Meu quiabo tá aqui, gente, ó. Tá, sei lá o que aí. Vamos deixar nele aí. Cansei de ficar de olho nele aqui dentro. De vez em quando eu molho ele aí. Se tiver de viver, vai viver. Aqui tá o giló, que já morreu. Nosso gato saiu, nem vi, gente. Gente, ele tá de jeito que ele foge assim, num piscar de olhos. Ele tá assim, ele passa por debaixo das minhas pernas, eu nem vejo. E vocês viram? Morro de medo dele cair lá embaixo, gente, porque é muito alto. Deus me livre. Deixa eu pôr ele pra dentro. Tem que viver com a porta fechada. Se vou soltar ele, tem que soltar, né, Harry? Tem que soltar ele, mas com as portas fechadas. E se for abrir a porta, tem que trancar ele num cômodo. Porque senão ele foge mesmo. Ele quer, gente, não é namorar. Ele quer pegar as gaivotas, entendeu? Ele quer sair pra pegar as gaivotas. Ele fica desesperado. Olha o cenário, gente, a cueca pendurada ali. Ele fica desesperado, gente, pra pegar as gaivotas. Aí eu tenho medo dele pular, né? Pular pra pegar a gaivota e Deus me livre, cair lá embaixo, né? Agora chega de falação, né, gente? Vamos embora trabalhar, cuidar das coisas. Talvez nos três capítulos você vai ficar doido. Talvez Deus vai falar com você e você vai dizer: não precisava tanto disso. Aí nem me fecha rápido. Thank you.
rightly and works in righteousness. He does no harm to his neighbor and speaks the truth from his heart. For I will keep my oath, even when it comes to hurt me, and I won't change my mind, for being with you, Lord, is all I need. And I will praise you, Lord, even at night your word leads me. My heart is filled with joy to be in your presence, Lord. É, oi. O Zonfrito fica dançando assim, ó. Xirique, xirique, xirique. Tô vendo o Zonfrito dançar, quem merece. Limpar a cozinha primeiro, porque seu pai chegar, a cozinha tá seca. Senão ele chega, tá desmolhado e começa a andar. Ninguém merece. Keep me safe, Lord, for you are my refuge. And I say you are my. And I shall not be shaken, for I will keep my oath, even when it comes to hurt me, and I won't change my mind, for being with you, Lord, that's all I need. And I will praise the Lord, even at night your word leads me. My heart is filled with joy to be in your presence, Lord, that's all I need. For I will keep my oath, even when it comes to hurt me, and I won't change my mind, for being with you, Lord, that's all I need. And I will praise the Lord, even at night your word. My heart is filled with joy to be in your presence, Lord, that's all I need. Gente, como vocês viram aí, a Sara lavou a louça, né? Só filmei um pedacinho pra vocês aí, porque senão enche a memória do celular, gente, é uma dificuldade. Mas enfim, vocês viram aí, né? Ela lavou toda a louça, limpou o fogão. Enquanto ela tava lavando a louça, chama ele, Sara, que ele vai. Tô falando pra ela prender lá, que vocês já sabem, né? Pra ventilar aqui, porque senão o chão vai terminar de secar de noite. Aí já coloquei as roupas de cama tudo pra lavar, gente. Troquei lençol da cama dos meninos, meu, né, fronha, a roupa de cama. Troquei tudo, não mostrei pra vocês porque tava gravando a sala lavando a louça e porque o celular tava carregando. Mas enfim, fiz uma pausa agora pra beber água. Vamos nos policiar com a água, gente. Tô falando isso pra mim mesmo. Tem dia que eu bebo pouca água. Então pausei aqui e falei, nossa, tem que beber água. O réu, e vai ficar preso pra o chão checar? Não, não checa. O papai chega, o chão tá molhado. Falou, Sarinha. Sarinha vai prender lá, gente. Ela lavou a louça aqui, ó.
Agora só falta guardar, mas tá tudo lavadinho, ó. O fogão tá limpo aqui, ó. Isso aqui é resto de arroz, gente, que tá aqui. Arroz. E aqui é feijão, que a gente cozinhou e não pôs na geladeira. Aí eu vou temperar ele todinho, vou pôr ele só depois de temperado. Já limpei a cozinha, gente. Limpei a cozinha primeiro, como vocês viram, pra já ir secando. Já limpei o quarto ali, ó. E vou abrir a porta lá, agora que o gato tá preso, pra secar rápido. Vou limpar aqui e vou abrir a porta lá pra secar. Aí enquanto aqui seca, eu limpo lá. Porque é a hora, já vai dar 1 hora da tarde, então já vou pôr o frango aqui pra ir fritando, refogando e vou fazendo tudo ao mesmo tempo. Que é assim, né, gente? Tem que ser tudo ao mesmo tempo que o dia voa, né? Esse barulho já é da máquina lavando as roupas de cama, como eu falei pra vocês. E é assim, gente, põe tripé aqui, põe tripé ali, demora mais do que se eu não tivesse gravando. Mas eu gosto, gente, de gravar pra vocês. E outra coisa que eu ia falando. Ah, se eu tivesse levantado cedo, né, gente? Tava tudo pronto. Mas pra quê, né? Tem o dia todo pela frente. Não vamos esquentar a cabeça, não. Os meninos tá em casa, né? Marido chegando e eu dando com as coisas encaminhadas. Já tá bom, né? Aqui a gente não almoça cedo mesmo. Então agora parar de conversar e limpar essa sala logo. Pra mim pôr o frango ali pra já ir refogando, né? Fazer um almocinho pra nós. Gente, sem barulho é a televisão, o Caleb tá assistindo desenho ali. É, eu esqueci de falar pra vocês, eu comecei a gravar aqui bebendo água e ia falar pra vocês, gente, minha opinião, é muito mais fácil limpar a casa com rodo. Com rodo, pano, esse negócio de esfregona, gente, você passa umas 3 vezes, que eu, se eu não passar umas 3, 4 vezes, pra mim não tá limpo, sabe? Passar só um não dá. O chão tá limpo e eu tô lavando, esfregona e passando de novo, então cansa muito, sabe? E parece que dá mais trabalho, porque é pequena, né? O rodo é maior, aí você pega uma grande parte, já vai puxando o cisco que fica pra trás. Só que aí eu comprei um rodo, eu tô com pressa, mas eu vou mostrar pra vocês, gente. Eu não sei pra que serve esse rodo. Quando eu achar um rodo bom, eu vou querer rodo, gente. Eu não gosto dessa esfregona, não. Até hoje, quase 4 anos de Portugal, gente, eu não habituo com esse esfregona. Não habituo. É verdade isso, que você vai ver ela tá limpando um lugar... Aí eu vou lá, vai fazer outro negócio, 30 minutos depois você vai estar limpando minha mulher. Mãe, o que você tá fazendo? Que mentira, cara. É sim. É sim, você não fica limpando vários lugares às vezes? 30 minutos? Não, 30 minutos não. É só uma forma de dizer, mas a senhora fica. 30 minutos, ah, uma forma de dizer. É uma forma de dizer, não é 30 minutos literalmente. Eu não abri lá ainda não, Sara. A Sara tá com medo do réu fugir. E o Caleb quer falar, gente, no vídeo. 30 minutos também não, né, gente? Mas demora muito mais mesmo. De que rodo? Nosso Deus. E aí, gente, olha o rodo que eu comprei. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Não sei se vocês vão entender. Olha isso. É uma borrachinha só, né? Apesar que aqui não precisa de borrachinha, que a gente não rapa, né? Só pra limpar mesmo. Mas eu tô... isso aí não tem problema. Tá até cheio de pluma, ó, de cabelo que a gente não usa, né? Mas, gente, é estranho. Deixa eu virar aqui a câmera pra vocês verem melhor. Não limpei ainda, gente, tá sujo aqui. Mas olha pra vocês verem, ele é assim, ó. Vocês estão vendo como é que ele é? Assim, olha assim. Olha como é que ele é, gente, ó. Ele é assim, ó, reto. Aí como é que eu vou? Mostra aqui, Sara. Gente, como é que eu vou limpar a casa, por exemplo? Eu quero puxar o cisco, né? Aí como é que eu vou fazer assim? Sabe? Pra limpar o cisco. Porque ele é assim, ó. Como é que a minha coluna vai ficar, entendeu? Ele deveria ser mais virado, igual do Brasil. Ele é, o do Brasil, ele é assim, ó. Esse negócio aqui é pra cá, né? Assim, ó. Pra pessoa rapar em pé, assim, ó. Ó. Se for rapar água com ele assim, ele não rapa nada, ó. Pra rapar, tem que fazer assim, ó, gente, ó. Assim. Entendeu? Aí, quando eu achar um igual do Brasil, que é esse negocinho enfiado aqui, ó. Aí, eu quero comprar. Porque esse aqui não presta, não. Fica batendo a madeira, ó. Você vai limpar, ó. Ó. Pega madeira, não pega borracha no chão. Muito ruim, gente. Nossa, eu nem observei isso quando eu comprei. Mas só tinha esse lá, né? Seguimos usando a esfregona. Gosto? Não gosto, gente. Mas é a vida. Não costumo, gente. Não costumo. A Sara tá gravando. Gente, olha, já limpei tudinho, ó. Tá bem limpinho. Só não vou lavar lá fora hoje, porque não dá tempo, gente. Amanhã eu lavo lá fora. Que a gente nem sai lá fora assim mesmo, sabe? Aqui já tá seco, ó. Abri a porta lá, já secou aqui, ó. Já limpei aqui, já limpei a cozinha. Agora eu vou pedir a Sara pra limpar o quarto lá pra mim, porque realmente, gente, ó, já é 1h10. O almoço já tá atrasado. Então eu vou fazer um almoço aqui. Arroz já tá pronto, feijão é só temperar. Mas mesmo assim, já vou partir pro almoço enquanto o chão seca. E depois que eu colocar tudo no lugar, eu mostro pra vocês.
Voltando à questão do rodo, gente, é o seguinte, o Caleb me explicou aqui, que ele falou assim, que é porque eu fico caprichando, né, tipo, fico voltando, limpando de novo, onde eu vejo uma manchinha, eu tô passando, e que ele não entendeu o que eu quis dizer. Talvez algumas amigas aí não entendeu também. É assim, gente, ó, a questão do rodo é porque eu vivi a vida inteira assim, a gente enche o pano, eu sei que as amigas que tá aí no Brasil é assim, a gente enche o pano de água, põe ele bem cheio d'água, aí pelo menos eu fazia isso, e aí esfregava tudo com aquele pano, ou mesmo jogava água, esfregava com a vassoura, né, de vez em quando a gente tacava a água e lavava, e depois os cantinhos, tudo ficava limpinho, com esse esfregona, gente, os cantinhos não fica limpo, aí eu tenho que ficar pegando o pano assim de vez em quando, agachar e ficar passando nos cantos com a mão, porque não fica limpo, porque aqui a gente não pode ficar jogando água, né, gente? Então acaba que a gente usa esfregona ou mopa, né, essas coisas assim, e os cantinhos ficam limpos. Agora no Brasil, não, a gente tacava água de vez em quando e lavava os cantinhos, lavava os rodapé e ficava tudo muito bem limpinho, a gente ia só mantendo. E aí, quando a gente via que tava mais sujo, a gente pegava um pano bem molhado mesmo, escorrendo água, passava, e depois que a gente passava aquele pano bem molhado mesmo, escorrendo água, a gente via com o rodo dando uma rapadinha, não é? Que aí já tirava aquele skin que ficou, que a vassoura não pegou, com o aspirador de pó não pegou, aquilo, né? Que às vezes a gente tem uns aspiradores que não é muito bom nada. Então a gente passa, fica trem pra trás. Então o rodo rapava tudo aquele esquinho. Aí a gente põe um pano bem torcidinho, bem lavadinho. E vinha, tinha vez com um pano só já secava, porque calor também, né? Vento. Era rapidinho, pelo menos eu, rapidinho minha casa tava limpa. Só demorava na sexta-feira que eu gostava de dar faxina, lavar janela, lavar porta, tacar água, esfregar. Mas enfim, explicando pra vocês a questão do rodo. Então, gente, pra gente habituar. Acostumar com esse negócio de esfregona, de não jogar água, de não lavar os cantinhos, de não tacar água no, na casa de banho pra lavar, eu vou confessar pra vocês que eu ainda de vez em quando eu taco, né? Não pode, mas de vez em quando eu não aguento, gente. Eu jogo água na sanita, jogo na pia, porque pra mim parece que na minha cabeça não tá limpo direito, não sei. É difícil, gente, a adaptação não é fácil, mas assim, eu sinto saudade, sabe, de lá. Pra mim, na minha cabeça, a casa não tá limpa, é isso, gente. Parece que não tá limpa, agora é claro que pras portuguesas, ou então pras pessoas que tá aqui há muitos e muitos anos, é normal, tá limpo sim, né, já acostumou, mas eu não acostumei não, gente. Eu sinto saudade de tacar água em tudo e lavar tudo, e limpar os cantinhos direitinho com o rodo, com o pano. Sinto saudade disso, não vou mentir. Gente, tô aqui dourando a cebola, ó, cortei meia cebola, ó. E eu deixo ela assim moreninha mesmo, sabe? Eu aprendi com a patroa minha quando eu trabalhava doméstica, porque dá mais cor no frango, só não pode deixar queimar, né? Tem algumas aqui que já tá começando a queimar, então já vou jogar o frango. O frango tá um pouco empedrado, então vou pôr um pouquinho de água, né? Pra não ter perigo de queimar, só um pouquinho mesmo, pra cebola não queimar. E eu vou pôr alho, vou pôr os temperos que eu gosto de colocar. E aí eu vou refogando ele bem refogadinho, olha que ele pegar a cor... É que eu ponho água pra cozinhar, sabe? Eu aprendi com a patroa minha e faz toda a diferença. Eu amo fazer frango assim. Vou pegar os temperos aqui, já coloquei um pouquinho de água, senão queima, né? E marido já chegou, gente, já tá tomando banho já. Eu gosto de usar páprica, né? Vocês já viram os temperos que eu gosto de usar. Gosto de usar alho em pó, pimenta preta. Já peguei aqui, deixa eu ver. Pimenta preta, tô pegando errado. Pimenta preta e... Qual que é o outro que eu gosto? Ah, um pouquinho de cominho. Cominho, cominhos. Vou colocar aqui. E queria falar pra vocês, assim, que o franguinho, ele fica com aspecto de frango caipira, assim, fica mais moreninho, sabe? Se você nem quiser colocar açafrão. Se você não quiser colocar açafrão, nem precisa, porque ele fica com uma cor bem bonita. Eu vou deixar pra pôr açafrão por último, porque e a páprica, por quê? Porque eu quero deixar sem páprica e sem açafrão, pra vocês verem a cor que fica. A cebola vai soltando aquele marronzinho dela no frango, fica douradinho, mais rápido, sabe? E o sabor fica bem diferente, eu já notei, gente. Quando não faz isso com a cebola, o sabor fica mais insonso, sabe? Não sei. Eu gosto mais quando frita a cebola assim... Quase indo pro queimado. Não pode deixar queimar, né? Senão fica amargo. Mas assim, do jeito que vocês viram aí,
mais douradinha. Então, daqui a pouco eu mostro pra vocês como é que ficou o frango. Marido já chegou. Vou colocar as coisas no lugar e mostro pra vocês como é que ficou a casa. Apesar que o marido já chegou e já colocou coisa ali fora do lugar. Ele nem é disso, né? Mas tem nada, não. Chegou, jogou logo, foi tomar banho, depois ele guarda. E agora eu vou organizar tudo aqui e mostro pra vocês como é que ficou tudo limpinho. Ai, tão bom, né, gente? Os meninos já estão aqui, gente, olhando aqui. A Sara tá olhando quantos graus vai estar quando começar as aulas de novo. E eu, gente, tô aqui fazendo comida. A comida tá enrolada, o frango tá soltando água, porque tava congelado, gente. Eu pus pra descongelar a hora que eu acordei, né? Mas tá frio, aí demora, né? Aí não gosto de ficar pondo no micro-ondas, aí tô esperando soltar. Então eu tô com fome, vou comer essa mini maçã aqui, ó. Porque senão, ó, que eu for almoçar, vou estar com a fome de um boi, né? Então eu vou comer essa maçãzinha por estratégia. E daqui a pouco eu mostro pra vocês o frango, como é que tá. A casa tá assim, gente. Quando tem gente em casa, a gente mostra depois da casa com o povo esparramado. Ó, já coloquei tapete, tá tudo limpinho. Caleb limpou o rack ali pra mim, né, Caleb? Caleb tá aqui debaixo da cobertinha. Você nem pode com essa coberta, Caleb. Daqui a pouco você fica ruim da respiração. Porque ela é peludinha, gente, ele só pode edredom. E aí aqui tá assim. Ali eu arrumei tudo também, ó. A mesa, ó. Tá arrumadinha, queria mostrar pra vocês como é que tá o tempo, que o tempo já mudou. Novidade, né, gente? Olha isso. Tudo nublado, gente, olha isso. E aí eu pus essa cortina, gente, mas eu já vou... Essa semana ainda vou tirar ela e vou lavar e guardar, porque eu só gosto de usar no verão. Porque o vidro molha tanto no inverno que ela mofa toda, né? Mas aí eu abri ela aí pra ficar bonitinho, né? E o tempo já tá escuro mesmo, tá clareando nada. E aí é tão bom, né, gente? A casa limpinha, tão limpinha. Cozinha também tá limpinha. Aí tô lá fazendo comida. E depois é só... Depois que almoçar, a Sara guarda o restinho da louça ali e lava o que sujar, né? O quarto. O marido tá lá, falou oi, mozinho. Tomou banho, tá descansando. Já mostrei o quarto pra vocês, aquela parte de lá não tem nada pra mostrar, né, gente? Só limpei o chão. É o cantinho da bagunça que vocês já conhecem. O lixo já tiramos, só levar pra baixo. As roupas de cama tá quase terminando de lavar. Aqui já tá tudo limpinho também. Aqui, ó, já tem um cisquinho ali no chão. Porque é assim, né, gente? Cisco nunca acaba. A Sara tá terminando ali. Tá molhada ainda, Sara. Pode deixar secar primeiro. Aqui não tá pronta ainda, ó, gente. Mas aí só vai descer, né, as coisas depois. Ela tá arrumando ali a roupa que eu recolhi lá, dobrei. Mas aí foi mexer ali e bagunçou de novo. Aí ela tá arrumando. Aquela parte de lá da bagunça, ela limpou, ó. Tudinho lá, né? Tá limpinho. Eu troquei a areia do gato. Tá tudo limpinho lá também. E tá molhado, gente, ó. É uma eternidade, gente. Vocês não têm noção. É muitas horas pra secar o chão, né, Sara? Demora. Aí pra secar tem que abrir ali. Mas tá tão frio. Olha, fica tudo esbranquiçado a imagem, gente. Mas se abrir ali vai ficar frio. Além disso, tem que ficar prendendo o gato. Então nós vamos deixar secar assim mesmo. Quando Deus quiser. Olha, gente, vim mostrar pra vocês, antes de pôr o colorau, né, que é a páprica e o açafrão, ele tá picadinho assim, gente, que meu marido pediu pra picar, porque eu ia colocar no meio do arroz, no meio da batata, sabe? Aí eu coloquei os miudinhos aqui também, que é pescoço, moela, coração, eu gosto também. Mas olha a cor, gente, a cor desse frango. Olha aí pra vocês verem, ó, tanto tá bonito, ó. Se quiser deixar sem corante nenhum, pode deixar, ó, porque fica parecendo frango caipira. E pode fazer com frango em pedaço grande também, é igual, sabe? Que é porque ele tá bem picadinho. Porque aqui em Portugal é assim, gente, você compra a carne, qualquer carne. E aí você pode pedir eles pra cortar do tamanho que você quiser. Você mostra pra eles o tamanho que quer. Aí meu marido pediu pra cortar pequenininho, que eu falei pra ele, ó, pede pra cortar pequenininho pra gente pôr no meio do arroz, no meio da batata. Aí cozinha mais rápido também. Aí ele pegou e pediu pra cortar assim. Mas se você quiser deixar inteiro, né, você deixa inteiro mesmo e faz esse processo da cebola e depois vocês me contam se vocês gostou. Ah, eu gosto muito, já acostumei, gente. É raro eu fazer sem fazer isso. Yeah.
marido tá ali vendo jornal, gente, ó, a gente vai almoçar, vou ficar aqui com ele. Vocês viram meu prato, né, gente? Eu coloquei mais ou menos 100 gramas de arroz, 100 gramas... Feijão acho que não tem 100 gramas, não, tem menos. Aí a saladinha de hoje é pepino, tem que comprar, né, gente, mais coisa de salada, o franguinho. E esse é meu almoço, não vou repetir, vai ser só essa quantidade. Depois de 30 minutos eu bebo água, eu espero 30 minutos, gente. E é isso. Agora eu vou curtir aqui com o marido um pouquinho, né? Dar atenção pra ele. Nós vamos assistir alguns videozinhos ali. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar aí o nosso dia. Nosso quase o dia todo, né? Porque agora já são, acho que a gente almoça tarde, né? Às vezes, mais cedo. 2h36. Vou encerrar o vídeo por aqui. Beijinho, fique com Deus. Deus abençoe você e sua família também. Até o próximo vídeo. Dá tchau aí, mozinho. Tchau, gente.